Fight anywhere, anytime, any place. Like a moth into a flame, I consecrate the pain. Cara, GP é muito forte! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ai, cara! Ai, cara, ninguém clipa isso, velho, por favor! Yamete kudasai! Meu Deus! Não, sério. Não existe isso. É o gank, cara. É o gank, sério. Olha o predicado. Valeu aí, obrigado. Cara, porque GP com uma torre de mim, tá pitando. Olha essa play, hein? Uma vez só. Morri aqui, mano. O jogo tá acabado. O cara deu 10, tá bom. Isso aqui eu vou pensar uma vez. Cara, por que eu sinto que eu vou tomar IK aqui, velho? Pegar meu lamen aqui enquanto meu freguês não vem pro top. Caralho, velho, que isso, mano? O cara só bate em mim, pô. O quê? O que é essa pasada que eu tomei, cara? Pô, eu tô de calcinha, velho. Que isso, cara? Que jogo... Nossa senhora, velho, sério, eu tô... Mano, eu tô... Tô começando a questionar se eu devo dar vitória pra esse time aqui, velho. Puta merda. Ai, meu Deus, eu... Caralho, velho, sério. Ai, meu Deus, eu vou desmaiar, mano. Ei, velho, sério, foda-se os caras. Pega o... Ah, Yeza, tu tá morto no jogo, né, mano? Ai, meu Deus, calma. Cara, tem um copypasta perfeito pra eu descrever o motivo da minha ausência, mano. Mas eu quero que vocês prestem atenção, tá? Olha, eu vou ler um pouquinho dele.
Transar de ladinho é muito poggers. A piroca entrando e saindo kek. Aí tu dá uma segurada no peitinho e dá-lhe na metelância. Mid gap only. Bota a mão no pescocinho dela e tome micro diff. O foda é só quando o dick escapa da pussy e é ômega lu total.